E aí galera, tudo bom? Meu nome é Tarcísio Amaral. Esse é o primeiro vídeo do meu canal. Nesse canal eu vou falar sobre muitas coisas que eu gosto, que eu acho, que eu acho engraçado. Ai. Se você não me conhece, meu nome é Tarcísio, eu tenho 23 anos, sou ator, moro aqui no Rio de Janeiro. Ai, mano, meu nariz tá coçando muito. Eu vou fazer vídeo no máximo 5 minutos, toda quarta e toda sexta. Toda quarta eu quero falar sobre alguma coisa. Lógico, né? Toda sexta eu vou fazer um react sobre algum vídeo, alguma coisa que eu acho legal, tá bom? Gente, que coceira no nariz chata, cara. E hoje eu quero dar três passos pra você sair da ansiedade de uma vez por todas ou pelo menos te ajudar. Eu creio que esse vídeo pode te ajudar um pouquinho, porque me ajudou e foi uns passos que eu vi lendo esse livro aqui que é muito bom, ó. A Surtiu Arte de Ligar o Foda-se. É muito bom esse vídeo, esse livro. Mas antes de eu te dar os passos de como sair da ansiedade, eu queria que você parasse pra pensar por que que a gente tem ansiedade. Por quê? Ai, que susto! Caralho, que susto, desgraça. Oi, neném. Já começou? Já, bebê, eu tô aqui, tá gravando aqui. Ai, eu vou te dar um beijinho de boa sorte. Tá, te amo, meu Deus, que susto. Por que que hoje a gente tem muita ansiedade? Muitos jovens têm ansiedade hoje porque geralmente eles são muito pressionados por causa de pressão, faculdade, estudo, pais. Muitos jovens, a gente, a nossa geração, teve que decidir o que a gente tem que fazer pra nossa vida inteira muito jovem. Com 18 anos, você chega com um moleque e ele, pra fazer um vestibular, ele tem que ser obrigado a saber o que ele quer fazer pro resto da vida, mano. Resto da vida. Isso deixa muita ansiedade, porque a gente sempre vai achar que a gente escolheu errado. E o que acontece? Toda vez que a gente tá com raiva ou a gente tá triste, a gente olha a rede social e tá lá o Alok casando no Cristo. Imagina. A gente já tá se sentindo triste, a gente já tá sentindo que a gente é insuficiente, a gente já tá sentindo que a gente é incapaz, e quando a gente entra na rede social, tá o Saulo lá, que deu uma Mercedes pra namorada, casou lá no negócio. Meu Deus do céu. Ou seja, a rede social hoje mostra de forma errada pra gente uma alegria que às vezes a pessoa que tá demonstrando aquilo nem é alegre, mas uma falsa alegria que faz a gente se comparar com aquilo. E isso causa ansiedade na gente, isso causa na gente um desespero. Porque é uma comparação errada, porque a gente está num momento ruim e se compara com um momento bom da outra pessoa que está compartilhando. Uma coisa que acontece muito comigo, que nesse livro fala, é que é o ciclo vicioso infernal. O que que é? Toda vez que a gente começa a ficar ansioso, a gente começa a ficar com raiva porque está ansioso. E depois começa a ficar ansioso porque está ansioso. Ou seja, a gente, meu Deus, por que que eu estou ansioso? Aí depois começa a ficar ansioso porque está ansioso. Você está entendendo? Eu me perdi. Eu estou ansioso para entregar um trabalho. Aí começo a ficar tão ansioso para entregar o trabalho que eu fico ansioso porque eu estou ficando ansioso. Eu me perdi. E nesse livro fala que isso é um ciclo que não para. E muita gente só para esse ciclo quando dá uma descarga muito forte, ou usando prazer, ou usando droga, ou usando qualquer outra coisa. Muita gente entra em vício por causa disso, porque fica ansioso e começa a se viciar em outras coisas. Fica ansioso e começa a comer. Fica ansioso e descarrega de algum modo. Isso é errado, velho. E quais são os três passos que eu quero te dar hoje? O primeiro, se aceite. Isso parece ser brincadeira, mas muita gente não aceita. Não aceita seu corpo, não aceita o resultado que tem com a sua idade. Muita gente fica ansioso porque olha para os caras que têm 17 anos e conseguiram abrir uma empresa e ficaram milionário e começam a se comparar com o resultado dos outros. Mas o resultado dos outros é dos outros, não tem nada a ver contigo. Você está entendendo? Mano, se aceite, se aceite. Aceite que você está dentro do processo. Você vai conseguir, é a sua vida. Para de comparar seu resultado com a vida dos outros. Todo mundo tem problema. E às vezes o problema da pessoa que você acha que é a mais feliz do mundo é bem maior que o seu. A segunda coisa que eu quero te falar é busque verdadeiros valores. O que é isso? Quando você baseia sua vida em valores ruins, a vida fica falha porque você está definindo a sua felicidade em valores que não são reais. O que que é um valor não real? A vida de outra pessoa. Se você definir o seu sucesso em superar outra pessoa, por exemplo, você só vai ser feliz se você for mais famoso que a Shakira. Não sei porque eu falei Shakira agora. Mas imagina se você pensasse assim: ah, eu só vou ser feliz se eu for mais famoso do que a Shakira. Esse valor que você definiu é ridículo, porque não é um valor que te faz crescer. Você vai ficar estagnado olhando para outra pessoa. E às vezes o que você olha da outra pessoa nem o que ela é. É o que você projeta nessa outra pessoa. Estabeleça valores concretos, reais. Os bons valores são aqueles que são realistas, socialmente construtivos e imediatos e controláveis. Valores bons são aqueles que você pode controlar, você pode realmente mostrar isso, como por exemplo a honestidade. Se você basear a sua felicidade em cada vez mais ser honesto,
Isso é um valor que vai realmente te levar para algum lugar, porque você pode controlar isso. É um valor que vem de você, que vem de dentro para fora. Todos esses valores são socialmente construtivos, todos esses valores vão te levar para frente. Não vão, não vai fazer você invejar outra pessoa. Todo valor bom é aquele que vai de dentro para fora. O valor ruim é aquele que você projeta no exterior. Eu me perdi. E o terceiro passo para você sair da ansiedade é relaxar. Relaxa. Vai passar. Irmão, eu não tô fazendo esse vídeo à toa. Eu sou muito ansioso. Eu sou muito acelerado, por isso que eu sou muito ansioso. Mas o que acontece? Quando a gente tá numa crise de ansiedade, a gente acha que aquele sentimento não vai passar. E realmente na hora parece que não vai passar mesmo. A gente fica sem ar, meu Deus do céu. Ficar respirando e parece que o ar não vem. Ou eu tenho uma nóia que eu acho que eu tenho que bocejar. E se eu não consigo bocejar, eu acho que eu tô morrendo. Toda vez que você ficar ansioso, respira. Tenta relaxar e meditar. Ah, uma coisa que eu faço muito bem, eu nem botei na lista. É meditar. É muito bom meditar. Medite, medite. Então relaxa, vai passar. Tudo vai passar e tudo vai ficar bom. Bota isso na cabeça, mentaliza coisa boa. Deus te abençoe. Se inscreve no meu canal, curte esse vídeo, por favor, que vai me ajudar muito. Comenta se você gostou do vídeo. E é isso aí. Deus abençoe a sua vida. Valeu.